Uma boa noite a todos. Eu me chamo Carlos Chandra Canto e hoje a gente vai ter uma live musical aqui no Instagram do Anahuac com uma conversa consciente sobre o tema Karma, Leis de Ação e Reação. Vai ser bem interessante. Não vai ser nada óbvio. Vamos cantar um pouquinho pra gente enquanto o público vai chegando aí. Hey,
Weri lap ta mi de mare mere lap chimbore. Heri lap ta mi de mare mere lap chimbore lu di da wera. U lap chimbore. U lip da wera. U lap chimbore. Hey hey. Heri lap ta mi de mare mere lap chimbore. Heri lap ta mi de mare mere lap chimbore lu di da wera. U lap chimbore. Ulep da wera, ulep timbore. Heri lap ta mi de mare mere lap chimbore lu di da wera o lap chimbore o lip da wera o lap chimbore. Então, boa noite a todos, boa noite a todas. É uma grande alegria, né, estar aqui com vocês nessa live todas as quinta-feiras,
às 20 horas no Instagram do Anoac, a gente faz essa live, né? E o objetivo dessas lives não é outra coisa senão a gente ter um bate-papo, uma conversa consciente, como a gente chama, sobre autoconhecimento, sobre bioconstrução, sobre ecologia, sustentabilidade, sobre autoconhecimento, né, que eu já falei, sobre medicinas ancestrais, medicinas da floresta, né, sobre a vida, principalmente sobre a vida, sobre o ser humano, né, sobre autoconhecimento, sobre a mente. E sobre vários assuntos que giram ao redor disso, que é chamado como mundo holístico, né? Ou como terapias integrativas também. Esse mundo que tem a ver com a nova consciência. E lembrando um pouco, assim, para quem estava aqui nas lives passadas, né? Nós já tivemos várias lives. E tem uma live que eu cito bastante, que foi a live da nova consciência. Esse termo nova consciência, ele é bem interessante porque eu sempre esclareço inicialmente que é para contextualizar e a gente poder ter um pouquinho mais de amplitude na compreensão daquilo que será dito, né? Aqui a gente não defende nenhuma religião, a gente não tem intenção nenhuma em prejudicar nenhuma ideologia, apenas a gente está assim com essas lives com o intuito, né, de trazer uma visão. Uma visão particular minha, como terapeuta, como músico-terapeuta, como terapeuta de bioenergética, como terapeuta de reiki xamânico, como cerimonialista de medicinas ayahuasca, né? Como pessoa que trabalha na área de doenças mentais, né? Autismo, síndrome de Down, dependências químicas e demais tipos de patologias, né? Não que autismo seja uma patologia, não que síndrome de Down seja uma patologia, né? Mas para a gente poder entender, né? Então, o termo uma nova consciência, a nova consciência, ela é exatamente essa consciência expandida. É essa consciência que vai um pouquinho mais além dessa consciência que a gente está comum, acostumado a ouvir falar, né? Todo mundo tem consciência de que agora é de noite aqui no Brasil, todo mundo tem consciência. Da onde se encontra, né, do lugar onde está. Todo mundo tem essa consciência, mas eu me refiro a uma nova consciência, essa consciência um pouco mais expandida, que vai um pouco mais além da percepção extrasensorial, da percepção sensorial, né, dos cinco sentidos, né? E entra no âmbito da percepção extrasensorial. Isso é o papo da nova consciência, né? E a nova consciência também, por causa disso que eu acabei de dizer, está relacionado com a questão de que hoje nós estamos vivendo uma era de Aquários, que já ingressou, é uma era de 56, de 26 mil anos, né? E a era anterior foi a era de Peixes, uma era curta de 2 mil anos, onde a palavra-chave era raciocínio, lógica. E agora, a era de Aquários, a palavra-chave é sentimento, né? Amor. É consciência, né? Então, uma nova consciência é essa consciência que entende esta questão de que estamos hoje, como seres humanos, né, vivendo num plano, nesse plano físico aqui, para poder, entre outras coisas da vida, cada um tem a sua vida, cada um tem a sua profissão, cada um tem a sua missão, se é que existe uma missão, cada um tem a sua função na vida, né? Cada um tem a sua profissão, mas todos nós lá no nosso íntimo sabemos que a gente tem que desenvolver aspectos da nossa compaixão, da nossa solidariedade, aspectos humanos que por muitas vezes estão anestesiados pela própria vida, né? Então, é somente quando a gente encontra uma situação calamitosa, um terremoto, um maremoto, um tsunami, uma pandemia como o Covid, que aparecem pessoas com a compaixão para fora, né? A flor da pele. Por quê? Porque somente quando a gente está em situações calamitosas, em situações difíceis, é que a gente consegue olhar para esse aspecto, né? Quando está tudo muito bem, a gente já está bem. Né? Mas quando a coisa começa a pegar, quando o bicho começa a pegar, como se diz, quando a situação começa a ficar um pouco chata, a gente começa a olhar um pouco para dentro da gente e ver o que que está acontecendo, né? Então, esta nova consciência que eu estou falando para vocês, ela é essa consciência mais expandida, né? Essa consciência que vai além da consciência de que estou aqui, de que estou escutando, percebendo, assistindo um vídeo com a pessoa ali e tal. Não, é uma consciência mais expandida. É uma consciência que tem as pessoas que meditam
fazem yoga, que consagram a medicina, elas têm um pouco mais acesso. Por quê? Porque isso trabalha, né, mais com a expansão da consciência. A meditação é excelente, a yoga é excelente, né? Caminhadas centradas são excelentes, dinâmicas, terapêuticas, tem várias dinâmicas terapêuticas, mindfulness, são muito interessantes, né? Para poder entrar nesse âmbito da consciência expandida, ou seja, da nova consciência. E, falando nisso, falando nessa questão da nova consciência, né? Eu quero trazer para vocês hoje um tema. A gente vai conversando para o pessoal novo que eu estou vendo, está chegando algumas pessoas novas aí. A gente vai conversando e depois a gente toca mais um pouquinho, conversa mais um pouquinho. Assim a gente vai aí uma hora e pouquinho. O Instagram tá dando uma beiradinha lá no final, um pouquinho mais, que antes ele cortava com 1 hora, né? Pelo menos agora eu já fiz live com 1 hora e meia. Quando a live com o Leal Carvalho, vocês lembram? Foi uma live com 1 hora e meia. Que, aliás, diga-se de passagem, o Léo Carvalho vai fazer uma outra. Conversei com ele ontem, assim, a gente vai fazer uma outra live, né? Com novas músicas, com novos bate-papos, com novas conversas conscientes. E o tema de hoje chama-se Karma, Leis de Ação e Reação, né? Em primeiro lugar, eu quero dizer assim, né? Que toda vez que a gente ouve falar em karma, a gente já logo pensa, ih, coisa ruim, não é? Toda pessoa que fala em karma, ai, meu karma, é o meu karma, eu mereço mesmo, isso é o meu karma, né? Não deixa de estar certo, de certa forma, né? Mas o karma não é a coisa ruim e o dharma é a coisa boa, como muitas pessoas, algumas falam, né? Talvez por não conhecer a terminologia, por desconhecerem. Karma é uma lei, assim como a lei da gravidade. Né? Tu joga uma coisa de um prédio, ela vai cair. Ela tudo leva ao centro, né? Existem outras leis, a lei da entropia. A lei da entropia é aquela lei que tudo fica nivelado à sua forma mais banal. Se você não arrumar seu quarto, se você não tomar banho, tudo vai virar uma bagunça, né? Então, o karma é uma lei também. Ela é uma lei que existe. Quando eu digo lei, lei não é uma coisa assim, tã, né? Uma coisa catedrática assim, é uma lei, é uma regra, e é assim e acabou. É também, mas não é isso que eu quero dizer uma lei. Eu quero dizer uma lei no sentido de que o karma, como a lei da gravidade, como a lei da entropia, e como tantas outras leis que agora não me recordo, também não é importante, vamos focar no tema karma, mas só para lembrar que é uma lei. Ela é uma lei porque é alguma coisa que foi estudado, né? Os budistas estudaram muito essa questão, né? Os cristãos de uma outra forma estudaram também isso, né? E outras culturas também estudaram. No xamanismo isso é muito, muito, muito estudado, né? Porque a lei do karma, ela é bem clara e ela é bem simples, mas eu não vou me apegar a essa questão. Das coisas que eu faço tem uma função negativa. Eu quero falar que a lei do karma, ela é uma lei de ação e reação. Ou seja, se eu produzo pensamentos, emoções e atitudes que são de uma densidade baixa, abaixo de 200 Hz, isso pode até ser estudado por aí. Já vou falar dessa questão das densidades e frequências, né? Quando uma pessoa começa a agir baseada no medo, quando ela começa a agir ou reagir baseada na insegurança, na desconfiança, na raiva, na inveja, ou seja, essas coisas que todos nós temos, todos nós sentimos isso, né? Todos nós temos essa percepção. Porém, o grande barato do xamanismo, o grande barato das terapias, é a gente reduzir o impacto do medo, da inveja, do ciúme, né? Dar uma reduzida na taxa, né? Para não deixar aquele ego tão grande, né? Exorbitante, ao ponto da pessoa não conseguir nem se relacionar, de um ego tão grande que a pessoa não consegue se relacionar nem consigo, nem com o próximo e nem com a existência.
Por quê? Porque não consegue, é um ego, tudo gira ao redor do umbigo, tudo é ela, é com ela, é desse jeito, isso é um narcisismo, né? Isso até tem dentro do estudo da psicologia, tudo gira ao redor do umbigo, né? Então, minha gente, eu quero dizer que todos os nossos pensamentos, todos os nossos sentimentos e todas as nossas ações, ela tem uma reação, né? Ela tem uma reação. Né? Todos já experimentamos isso na vida, que eu vou dizer, né? Eu estou andando de bicicleta e resolvi, não, agora eu vou dar uns pedalaços e pum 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 pum
Eu, como terapeuta, já vi inúmeras vezes lidando com grupos, né, em dinâmicas com grupos, né, várias vezes nesses vários anos, várias vezes o grupo às vezes chega numa discussão e alguém está dando um feedback para alguém e eu, como terapeuta, com olhar de terapeuta, tô vendo que o feedback que ele está dando para aquela pessoa, na verdade, porque eu atendo ele no individual, é exatamente a questão que nós estamos trabalhando. Aquele feedback, vou explicar de novo, aquele feedback que a pessoa está dando ali, na dinâmica de grupo, está dando para aquela pessoa, é exatamente, ele está falando para aquela pessoa, olha, tu cuida isso. Na verdade, eu como terapeuta que atendo aquela pessoa individual ali, que está dando feedback, falando assim, apontando dedo, digamos, né? É exatamente a questão que ela está trabalhando no particular comigo. Então, a gente, tudo que a gente faz tem uma reação. Tudo. Mas eu estou contando o que é o óbvio, né? Resumindo, né? A é igual a B, B é igual a C. Então, A é igual a C. Isso é o lógico, né? O que que eu quero dizer com A é igual a B, B é igual a C, A é igual a C? Queridos, todo mundo sabe que tudo que a gente faz aqui é aqui mesmo que a gente vai receber o troco, né? E todos, cada um de vocês aí sabe disso do jeito de vocês, né? E tem gente que insiste, né? Mesmo sabendo que isso acontece com ela, muitas vezes o que que ela faz? Ela insiste em ter os mesmos comportamentos esperando resultados diferentes. E esse resultado não vai ser diferente. Se a carga energética que você jogou naquela pessoa era nível 10 para prejudicá-la, volta a nível 10 e um pouquinho mais para você aprender. Aprender o quê? Aprender que o outro é um espelho. E é aí que eu quero chegar com a lei de karma, a lei de ação e reação. Sabendo disso que estamos falando aqui, sabendo que os meus pensamentos, os meus sentimentos e as minhas ações, elas vão impactuar de alguma forma no mundo, ou numa sociedade, ou num grupo, ou na família, ou no meu relacionamento. Então, eu tenho que tomar muito cuidado, muito cuidado. E mesmo tomando cuidado, a gente às vezes cria intrigas na nossa vida com algumas pessoas. A gente cria intrigas. E dentro do xamanismo, principalmente, pegando a vertente ali de Carlos Castaneda, que eu já falei aí para trás, né? Para vocês, que foi por onde eu iniciei há 40 anos atrás no mundo xamânico, né? Fiz parte do primeiro grupo de estudo do Nagualismo em Porto Alegre, em 1987, né? Ele tem um termo que eu acho muito interessante, que é a questão dos pequenos tiranos. Né? Algumas pessoas que estão aí, com certeza já ouviram falar nesse termo pequeno tirano. O que que são pequenos tiranos? São pessoas que aparecem na nossa vida. Isso o xamanismo estuda. Lá, aquele xamanismo do caminho vermelho, dos Nahuas, lá de Oaxaca, né, no México, no qual Dom Juan, Carlos Castaneda, Dom Genaro e todos os outros, eles estavam ali estudando, né? Eu um dia vou fazer uma live sobre um livro específico do Carlos Castaneda, que é um livro muito bom, chamado Fogo Interior, que é um livro fantástico. Tem vários livros, né? Viagem a Ixlan, A Erva do Diabo, tem vários livros interessantes que a gente pode falar. Mas o meu trabalho, meu atendimento, minha psicoterapia xamânica, eu uso muito o conhecimento dos índios, do guerreiro. O que que é o guerreiro? O guerreiro é uma pessoa que está num trabalho dentro de si. Ele não está fazendo guerra com ninguém, nem com ele. É o termo, né? O termo que veio ali daquele povo, dos guerreavam na época ainda, né? Guerreiro. É uma pessoa que está num trabalho de transformação dentro de si. Às vezes é uma guerrinha mesmo, né, gente? Às vezes é. Às vezes a gente tem um padrão de pensamento limitante, uma crença limitante, que olha para a gente tirar aquilo de dentro da gente, a gente luta, não luta? É uma guerra, gente. Por exemplo, um vício no álcool, na droga,
né? Qualquer vício que qualquer vício em qualquer área sexual, comportamental, biopsicossocioespiritual, qualquer tipo de vício não é legal. Não é legal. Não é legal porque a ação do vício gera uma reação, e esta reação é nociva em primeiro lugar para você e em segundo lugar para o próximo. E a gente meio que tem umas coisas que a gente passa na vida que é uma luta mesmo, né? Para a gente poder vencer uma dificuldade que a gente tem. Para uns a dificuldade é o medo, para outros a dificuldade é o vício mesmo na droga, no álcool, para outros a dificuldade é não saber, não ter capacidade de obter enfrentamentos na vida, por isso não para emprego nenhum. Para outros, a dificuldade é a capacidade de não saber receber feedback, seja da vida ou de alguém. A pessoa, tem gente que não tem, tem muita dificuldade. Tem gente que a luta interna dela é ela se aceitar. Ela se aceitar quem ela é. Ela aceitar a condição física dela, ela aceitar o rosto, ela aceitar o corpo, ela aceitar quem ela é dentro dela. Para muitas pessoas isso é uma luta, gente. A gente que é terapeuta e trabalha com vários tipos de pessoas, assim, eu vou dizer para vocês, olha, e tem mais, tem, por isso que eu digo, não dá pra gente dizer assim, ó, isso aqui é errado e isso aqui é certo. Não tem nada a ver, não existe certo e errado. Por quê? Porque o que para ti é certo, para o outro é errado. O que para o outro é errado, para ti é certo. Não tem como dizer, não, mas isso aqui é errado para todo mundo. Não sei, não sei, sinceramente. Depois de anos atendendo pessoas, não sei, sinceramente não sei. Por quê? Porque hoje pode não estar coerente. Ah, aí é outra coisa. A coerência existencial. O que que é a coerência existencial? A coerência existencial é exatamente a gente, na busca da nossa libertação, na busca do nosso autoconhecimento, ou no encontro disso, a gente procurar ser coerente com aquilo que a gente pensa, com aquilo que a gente sente e com aquilo que a gente faz. Porque senão acontece aquilo de sempre, né? Eu penso uma coisa, sinto outra coisa e ajo outra, né? Isso acontece muitas vezes, essa incoerência existencial. As pessoas, tu não tá bem, né? Teu melhor amigo chega e diz assim: "E aí, fulano, como é que tu tá?" E tu diz: "Ah, eu tô legal." Mas tu não tá bem. Mas tu disse aquilo para ele só para agradar. Isso é um tipo de incoerência. Ah, mas eu digo para agradar porque eu gosto dele. Ok, mas ele é teu amigo, ele é tua mãe, ou ele é teu pai, ou ele é teu irmão, ou ele é teu companheiro, tua companheira. Interessa. A pessoa ali, você, pô, eu não tô legal hoje. Bem na real, assim, ó, não tô bem hoje. Mas eu vou tocar o dia, assim, obrigado por perguntar, mas eu não tô bem. Ah, você quer conversar comigo? Não, agora eu não quero conversar, não. Pronto, você está sendo coerente. E o que que a coerência existencial tem a ver com o karma? Tudo a ver. Porque veja bem, se o karma é uma lei de ação e reação, como nós já falamos atrás, se o karma é conforme eu ajo, a vida me dá a resposta para aquilo que eu ajo, e eu não estou querendo dizer o que que é karma bom e o que que é karma ruim, né? Não, vou dizer. Você pode dizer assim, por exemplo: ah, um karma ruim, a pessoa perdeu a perna num acidente. Mas eu já vi uma pessoa que perdeu a perna e a vida dela, por causa da perda daquela perna, a vida dela se transformou. Por causa da perda daquela perna. Por isso que eu digo, não existe certo e errado. Isso para outras pessoas seria o fim. Mas para essa pessoa foi o começo de um lindo trabalho, de um lindo desabrochar, de um lindo, um lindo trabalho de reconexão espiritual consigo, com o próximo e com a existência. Para outras pessoas, perder uma perna pode ser um karma ruim. Vocês entendem como não tem, né? Por exemplo, a dependência química. A dependência química, aos olhos da sociedade, é uma coisa horrível. É um karma ruim. Mas vocês devem conhecer algumas pessoas que já foram dependentes químicos e conseguiram aprender e largaram a dependência química. Essas pessoas, elas crescem muito como seres humanos. Elas crescem muito como pessoa, né? Como ser espiritual, que espiritualidade, que eu digo na visão da nova consciência, é nível de relação.
nível de relação consigo, com a existência e com todos os seres vivos, minerais, vegetais, animais e humanos. Então veja bem a coerência existencial. A coerência existencial tem a ver com karma por quê? Porque se eu procuro ser coerente com o que sinto e com o que penso, por isso ajo conforme o que sinto e penso, eu vou cuidar o que eu sinto e o que eu penso. Por quê? Porque se eu não cuidar o que eu sinto e o que eu penso, se eu não fizer uma seleta nos meus pensamentos e nos meus sentimentos, nas minhas emoções, eu posso transformar uma situação que teria um karma positivo como consequência numa situação que tem um karma negativo como consequência. Eu vou explicar de novo. Eu vou falar com uma pessoa, vou me encontrar com um grupo, vou pegar o exemplo, vou falar com uma pessoa. E eu sei que aquela pessoa tem um problema, né? Por exemplo, com a bebida. Eu vou me encontrar com a pessoa e a pessoa, ela tem um problema com a bebida. Aí no telefonema eu digo, olha, eu vou me encontrar, mas eu não quero beber nada hoje, eu quero só bater um papo contigo, ok? Esse é o teu pensamento naquele momento. Por quê? Porque eu não vou beber, porque senão eu vou estimular a pessoa e a pessoa vai dar vexame, vai de novo parar no hospital e tá. Né? Ela já tá limpa há algum tempo, por exemplo, no exemplo que eu tô dando, né? Aí a pessoa vai para lá com esse pensamento, vai no coração com uma compaixão, de certa forma, né? Com um sentimento de solidariedade, vou bater um papo com essa pessoa, que eu gosto dela, mas sei que ela tá atravessando um problema difícil, né? E vou agir assim, vou chegar lá, vou pedir uma água mineral, um suco, um chá, enfim, um coquetel que não tenha álcool. Vou lá. Pam, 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 pam. Chego lá, de repente, porque encontrei não sei quem no caminho, e aí fiquei com os cornos virados, como se diz. Aí chego lá, a pessoa chega, eu digo, ah, me dá aí uma caipirinha. Pronto. Mudou. Já não estava coerente com aquilo que pensou e sentiu. Aí essa ação, por causa dessa ação, a pessoa que estava lá, que tinha problema, tomou um porrão, foi parar no hospital, né, para fazer uma desintoxicação, porque você foi embora e a pessoa ficou ali mais 2 dias bebendo e foi parar no hospital. Ou seja, a pessoa nesse exemplo, ela não foi coerente com aquilo que ela pensou e sentiu, através da sua consciência de compaixão, da sua consciência numa frequência mais alta, da sua consciência de solidariedade, da sua consciência de amizade, da sua consciência de amor, né? Ela, por causa de uma situação, ela saiu da faixa onde ela estava, mais elevada, e entrou numa frequência mais baixa, tipo assim, que se dane, eu vou tomar uma caipirinha agora, porque agora eu fiquei com os cornos virados, e a pessoa que se dane, não tô nem aí, ela é problema dela. Essa ação gerou uma reação naquela pessoa, e essa ação sua, de não coerência existencial, gerou uma reação dentro de você. E aí, muitas vezes, a gente não entende por que a vida tá do jeito que tá. Por que o emprego não arruma emprego? Por que eu tenho dificuldade de me relacionar? Por que eu tenho dificuldade de prosperar? Por que eu estou sempre doente? Quando não é isso, é aquilo. Quando não é aquilo, é isso daqui. Né? Parece que eu atirei pedra na cruz. Né? Não tem gente que diz, eu acho que eu atirei pedra na cruz. Só pode. Por quê? Porque a minha vida dá tudo errado. Mas se você for fazer, que é muito difícil quando a pessoa está nessa pegada de que estou atirando pedra na cruz, por exemplo, quando ela vai fazer uma retrospectiva da vida dela, ela vai ver que ela gerou, ela não foi coerente existencial com ela, muito menos com os outros. E por causa dessa não coerência com aquilo que, as minhas ações não coerentes com aquilo que penso e sinto, e aí soma uma vez, duas vezes, três vezes, quatro vezes, quando vê, passou um ano de incoerência. E você só está sobrevivendo na vida. Dinheirinho emprestado aqui, dinheirinho emprestado ali,
mentindo aqui, mentindo ali, e manipulando, enganando, dizendo que vai fazer uma coisa, aí tu faz outra, e o dinheiro era para comida e tu acaba bebendo, e o dinheiro era para aquilo e depois vai para aquilo outro, e aí vai essa loucura que é a vida. Queridos, eu estou falando nesse termo, assim, dessa forma, né, com uma certa descontraído, porque para que fique fácil o entendimento daquilo que eu quero trazer para vocês, que é essa questão do karma. Essa questão do karma é uma questão muito importante na vida, porque o karma, ele pode mudar. E para que nós possamos mudar o karma, nós precisamos muito entender essa questão da coerência existencial. As minhas ações estão coerentes com aquilo que eu penso e sinto, ou as minhas ações estão coerentes com aquilo que os outros pensam, que os outros sentem, que o livro disse, que a faculdade falou? Às vezes a gente pega um livro, aí tem uma lógica terrível. Nossa, eu gostei desse livro. Mas você pratica? Não, não, isso eu não pratico. Mas você não gostou? Gostei. Mas por que que você não pratica? Ah, porque não tem nada a ver comigo. Mas por que que você gostou? Não, faz sentido. Minha gente, muita coisa na vida da gente, a gente faz só porque a gente faz, ou porque a gente faz, ou porque faz sentido, ou deixa de fazer, mesmo fazendo sentido, mas porque não tem nada a ver com a gente. E assim, a gente tem que parar para observar um pouco a nossa mente. E é aí que chega o grande lance. O autoconhecimento vem através da auto-observação de si mesmo. Uma pessoa que está trabalhando com uma nova consciência é uma pessoa que está numa determinada situação. Ela, antes de ter uma reação para aquilo que está aconteceu, que aconteceu, ela para dar uma pensada antes, né? Esses dias estava com a minha companheira, a gente tinha que tomar uma decisão num assunto, e eu disse para ela assim: ó, vamos esperar um pouco, vamos ver que vai vir, a vida vai trazer. Não, mas a gente precisa decidir logo. Falei: não, deixa que a vida vai trazer. Passou um dia, 2 dias, e ela me perguntando: olha, a gente precisa resolver isso aqui. Eu digo: vai vir a solução, né? A gente tem o hábito de manhã fazer uma meditação, fazer uns estudos de livros de autoajuda, enfim. E aí a gente estava ali lendo um negócio, daqui a pouco, pum, veio a coisa ali. Eu digo: ó, a resposta aqui, ó. E esta resposta estava alinhada com o propósito superior. Aí nós agimos. Claro, não vou dizer para vocês que isso acontece muito na minha vida, mas nessa da gente querer se autoconhecer, se auto começar através da autoobservação de si, fazendo isso que eu falei, nunca decida nada quando estiver brabo, e muito menos quando estiver muito alegre. Hã? Às vezes muito: ah, eu te prometo, eu vou comprar isso para ti. Aí passou a alegria, pá, não vou comprar nada. Não estava coerente, entendeu? Então, o melhor lugar não é aqui e nem aqui. O melhor lugar é aqui no meio. E para eu chegar no meio desse lugar, para eu conseguir chegar no meio e não nos extremos, seja bom ou ruim, por isso que eu digo bom ou ruim, mal, preto, branco, isso tudo é uma moeda, um lado e outro lado, mas é tudo uma moeda. O mal não é pior do que o bem, e o bem não é melhor que o mal, né? Não. Claro, eu não estou querendo dizer para vocês que um estuprador, um assassino de aluguel, uma pessoa, mesmo isso, gente, é uma pessoa que está precisando de ajuda. Eu sei que é difícil para essa pessoa. Eu me coloco no lugar daquela pessoa. Muitas vezes eu atendi já pessoas assim. É muito difícil. Uma pessoa com vício da droga, do crack, é muito difícil. Eu me coloco no lugar da pessoa. Se colocar no lugar da pessoa, essa é a chave para eu encontrar o eixo, o centro, sair da cara e da coroa e virar a moeda, caminho do meio.
me colocar no lugar das pessoas. E as minhas respostas à vida e às pessoas, elas não são imediatas. Elas devem passar por um processo de avaliação, de reflexão, de ponderação, antes de eu definitivamente chegar a uma conclusão. Eu tenho um filho que está morando comigo agora, já tem 19 anos, e esses dias ele veio para mim também e me disse assim: "Bah, pai, eu estou atravessando uma situação complicada, né? Assim, com uma história que ele estava falando lá, uma questão de trabalho que ele está vendo, né?" E aí eu disse para ele assim: "Bah, filho, vamos meditar." Ele: "Como assim, pai, meditar?" "Vamos meditar um pouquinho. Vamos sentar ali no espaço, que a gente tem um espaço, esse aqui que eu tô, né, que a gente faz as cerimônias, enfim, que faço os atendimentos. Vamos sentar ali um pouquinho, vamos meditar que vai vir a resposta." Esse é um procedimento, gente. Eu não vou dizer que esse é o procedimento que todo mundo tem que fazer, não. Esse é o procedimento que eu ensino. Eu sou professor de meditação. A meditação me ajudou muito na minha vida, muito na minha vida. Eu tive vários problemas na vida, assim, tive depressão uma época, né? Tive algumas questões, assim. Era uma pessoa muito ansiosa de roer as unhas, quase não tinha unha, né? E hoje em dia isso, não vou dizer que acabou, mas diminuiu muito, minha gente, diminuiu muito. Diminuiu tanto a tal ponto que hoje, quando eu me encontro numa situação muito, mas assim, muito conflitante, porque a vida traz, né, gente? A vida traz situações conflitantes pra gente, né? Assim, todo mundo sabe disso. Todo mundo sabe disso, que a vida, às vezes, a vida traz situações conflitantes porque nós atraímos com o karma. E às vezes essas situações conflitantes, elas são conflitantes aparentemente. Mas logo adiante a gente vai dizer: "Nossa, eu precisava passar por isso mesmo. Se eu não tivesse passado por isso, que na época era conflitante para mim, hoje eu não teria amadurecido para este ponto, sobre este tema, sobre esta questão." E eu estou falando coisas para vocês que eu tenho certeza que vocês estão entendendo, porque cada um de vocês, dentro de vocês, já passou por situações conflitantes, que na época foi muito difícil, mas que depois isso amadureceu você. Amadureceu você ao ponto de você, naquela questão que você amadureceu, se você observar o que que amadureceu, amadureceu a sua coerência existencial. O que você pensa, o que você sente, com o que você faz. Você já não age na loucura, no elan, na força da espontaneidade da coisa. Você continua criativo e espontâneo. Mas você age com mais ponderação. Você não reage à vida, às pessoas. Você interage com as pessoas. Você interage com a vida. Você espera o momento. Um guerreiro, dentro do caminho do Dom Juan, lá do Carlos Castaneda, ele espera o momento certo para agir. Ele não age de impulso. Porque as ações impulsivas, elas podem resultar em coisas boas, um karma bom, como elas podem resultar num karma ruim, as ações impulsivas. Então, uma pessoa que está no caminho do autoconhecimento, ele vai cada vez mais diminuindo a impulsividade da sua vida. Eu vou voltar a falar, depois da música eu vou tocar, falar sobre a questão das frequências, e aí eu vou querer finalizar o tema da conversa consciente, karma, né? E leis de ação e reação, com uma ideia bem interessante e que cada um de vocês vai poder aplicar hoje na vida de vocês, a partir de hoje, se é que já não aplica, tá? Vou cantar aqui uma música. How How ira la do i How era do o a Haru la do i ara do How ira la do i How ira la do i
Há tempo pra nascer e tempo para morrer. Há tempo de se plantar e tempo de se colher. Há tempo de chorar em prantos e tempo para sorrir. Há tempo de poder amar e tempo para ferir. Aquilo que é já foi, e o que há de ser já foi também. Alguém pede conta daquilo que passou, porque há um tempo, porque há um modo pras obras do amor. E ele agindo, quem pedirá? Aquilo que é já foi, e o que há de ser já foi também. Alguém pede conta daquilo que passou, porque há um tempo, porque há um modo pras obras do amor. E ele agindo, quem pedirá? Ha-wi-la-la do rie, ha-wi-la-la do i, ha-we-ra do o. Harulado e arado em Hawira lá do rie, Hawira lá do i, Awela do o. Harulado e arado em. Há tempo pra nascer e tempo para morrer. Tempo de se plantar e tempo de se colher. Há tempo de chorar em prantos e tempo para sorrir. Há tempo de poder amar e tempo para ferir. Aquilo que é já foi, e o que há de ser já foi também. Alguém pede conta daquilo que passou, porque há um tempo, porque há um modo pras obras do amor. E ele agindo, quem pedirá? Aquilo que é já foi, e o que há de ser já foi também. Alguém pede conta daquilo que passou, porque há um tempo, porque há um modo pras obras do amor. E ele agindo, quem pedirá? Aweira do o, a harula do i, ara do em, hawira la do rie, hawira la do i, aweira do o, a harula do i, ara do em, vem. Então, dando continuidade ao nosso tema, o nosso tema de hoje da conversa consciente é karma, leis de ação e reação. Então, dando uma recapitulada rápida, o karma, ele pode ser a resposta do karma, né? Pode ser negativa ou positiva. Vai depender do seu estado de coerência existencial. Eu vou repetir de novo.
Lei de karma não é assim. Quando eu faço coisa ruim, aí a vida me pune. Quando eu faço coisa boa, eu ganho presente. Não é isso. É, mas não é assim. Porque esse pensamento é um pensamento fundamentado muito num dogma. Coisa boa, coisa ruim, isso é do pecado, isso é do diabo. E se a gente for por aí, como a humanidade já andou por aí uma época, a gente não chegou em muitos lugares, não, minha gente. A gente chegou em sistemas de poder que acabaram, né? Você é pecador, vai pro, né? Quantas pessoas, quantas mulheres, quantos homens não morreram queimado na Idade Média? Porque elas eram más, elas eram do diabo. Só porque elas faziam rezos, benzimentos. Só porque elas pegavam plantinha, faziam um chazinho e curava. Eram feiticeiras, eram bruxas, eram pessoas do mal. Porque uma pessoa do bem, essa pessoa, ela não usa nada. Ela usa só oração e fé em Jesus, no caso, né? Eu estou dizendo desse segmento religioso aí. Que você vai se curar. Não que isso não possa acontecer, eu não duvido, porque eu acredito em tudo, em fadinha, inclusive. Pode acontecer, se você é uma pessoa que acredita em Buda, que Buda vai lhe curar, se você acredita em Jesus, em Maomé, em Quetzalcoatl, se você acredita realmente, se você acredita num cristal, que aquele cristal vai botar na sua barriga e a partir de agora vai curar a sua gastrite, vai curar, porque tá tudo aqui, minha gente. Aqui no coração e nas nossas ações. Tudo aquilo que eu penso e sinto e levo para as minhas ações vai ter uma resposta. E essa resposta, ela vai ser para o seu engrandecimento, seja ela uma resposta negativa ou positiva. De qualquer forma, a gente vai aprender. Né? Vou pegar o exemplo da dependência química, que é um exemplo que eu trabalho com pessoas assim. Você pode aprender pelo amor ou pela dor, mas você vai aprender. É isso que eu quero dizer. Se o teu pensamento e teus sentimentos geraram ações que geram sofrimento, você vai ter uma resposta da vida relativa a isso. Uma pessoa muito mentirosa, que mente muito, vai chegar uma hora que todo mundo vai saber que a pessoa é mentirosa. E ninguém quer ficar convivendo com uma pessoa mentirosa. Uma pessoa é que manipula, que engana, né? E que tem uma fama disso dentro de um segmento profissional, por exemplo, todo mundo vai saber que aquela pessoa, toma cuidado com aquela pessoa, porque aquela pessoa ela entra na empresa, ela manipula, ela faz um monte de coisa ali, quando ela vê, ela tá roubando, extorquindo, fazendo um monte de coisa aí, meu. Cuida com essa pessoa, né? E tem até uns lugares, inclusive aqui no Instagram, onde as pessoas avisam, ó, o fulano de tal, cuida, porque na empresa ele tem sempre esse papinho assim, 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 e quando vê, ele tá engrupindo todo mundo. Ou seja, a própria vida vai te dar uma resposta para pessoa, para esse tipo de ação, mentir, enganar, né? Extorquir, manipular, por exemplo. Mas eu quero pegar o exemplo, por exemplo, a pessoa, ela está usando drogas. Aquilo ali é uma coisa terrível, né, gente? É um vício muito forte. Mas essa pessoa, ela pode aprender na dor ou aprender no amor. Para um drogado, aprender na dor é não usar droga. E aprender no amor é usar droga. Só que lá pelas tantas, isso inverte. A droga passa a ser um sofrimento. E ele gostaria muito de não usar a droga, que passa a ser o amor. Então, nessa de você ficar, ora dor, ora amor, você vai chegar à conclusão que no final das contas, tudo vai ser resolvido, seja nessa vida ou numa próxima vida. Todas as doenças que são consequências da nossa alma ter passado por uma incoerência existencial em vidas passadas, gerou essa psicossomatização hoje no teu corpo,
que gerou, por exemplo, uma doença de pele, que gerou uma cegueira, que gerou um câncer no fígado, né? Não é culpa só da alimentação, no caso, as doenças gastrointestinais. Tem muito a ver com o teu pensamento. Por exemplo, quer ver um exemplo? Estou dando vários exemplos, né? Por exemplo, a pessoa é uma pessoa que ela é glutona. Uma pessoa glutona é uma pessoa quase que é um vício de comer. A pessoa já comeu, já está alimentada, aí ela começa. E come aqui, come ali, come aqui, come ali, come aqui, come ali. Ela do café da manhã até a hora dela dormir, ela não tem café da manhã, ela continua, continua, continua a comer, aí engorda, aí dá problema estomacal. Aí dá problema no fígado, aí dá problema aqui no baço e começa, aí começa a vir os problemas. Por quê? Porque aí entra a questão dos alimentos transgênicos. Não teve aquele caso que todo mundo conhece do cara que fez aquela experiência lá no McDonald's? Não estou querendo falar mal do McDonald's, mas ele comeu um mês. Ele até ganhou um dinheiro depois, né? Ele comeu um mês só comida do Mac. Pegou todo café, almoço e janta, McDonald's, McDonald's. Ele engordou 30 quilos, adquiriu várias doenças, inclusive diabetes, né? Se não me engano. E ele processou o McDonald's, porque ele levou todos os comprovantes. Eu só comi aqui, ó. Faz um mês que eu só como aqui. E eu tô doente. Levou o laudo médico e o McDonald's teve que indenizá-lo. Né? Então, não estou falando que a comida do McDonald's seja uma comida podre, ruim. Eu quero dizer que uma pessoa que se alimenta só com esse tipo de alimento, fast food, ou alimento transgênico, só com isso, não come comida viva, ela vai ter uma resposta da vida para essa ação dela. Mas antes disso, houve o pensamento. Por quê? Por que que uma pessoa, por exemplo, vamos pegar um exemplo, por que que uma pessoa ela vai comer um transgênico? Por exemplo, eu vou pegar um exemplo, né? Uma batatinha Ruffles é um transgênico, minha gente. Bis é um transgênico. Bolachinha recheada, transgênico. Chocolate, transgênico. Né? A pessoa tá lá, ela tá precisando comer, né? Ela precisa almoçar, ela precisa de arroz, feijão, vegetal, verduras, né? Aí ela, não vou fazer isso porque isso eu tenho que cozinhar, não gosto de cozinhar. Ela vai lá no super em vez de, ah, vou comprar uma bolachinha. Aí ela, bolachinha, bolachinha, todo dia bolachinha, bolachinha. E aquilo é um vício, né, gente? Doce, né? Bolachinha, bolachinha, Coca-Cola, bolachinha, vai. Cada um, não tô falando mal disso, né? Mas a pessoa, porque ela não quer ter aquele momento de alquimia na cozinha, ela passa a comer só na rua, só na rua. Bolachinha, Coca-Cola, sanduíche assim, assado e coisa, e vai descuidando da alimentação. Então, este pensamento, esta emoção com relação a isso, gera uma ação que a resposta da vida é a doença. Ou a doença porque engordou, ou a doença porque adoeceu um órgão, seja estômago, intestino, baço, fígado, bile, enfim. É muito interessante a gente observar isso. Muitas doenças que nós temos, nós mesmos as criamos. Por exemplo, uma pessoa que é muito iracunda, né? Ela não mede esforço, né? Falou uma coisa, a pessoa já vai lá e diz outra, e vamos lá, vamos brigar. E babá, muito assim. Pode ver que as pessoas que são muito iracundas, muito iradas mesmo, ou elas têm problemas de gastrite, ou elas têm problema na visão. É uma resposta. É uma resposta, né? Uma pessoa que não tem uma coerência existencial a nível sexual, por exemplo, ela pode, como resposta ao karma da vida, pegar uma DST. Que agora não é mais DST, tem um outro nome, né? Que eu não me lembro agora. Vamos pegar um outro exemplo, né? Uma pessoa que, por exemplo, é muito. É muito ansiosa. Uma pessoa que é muito ansiosa no trânsito, ela tem como resposta da vida bater o carro. Eu conheço uma pessoa
que todo mês ele bate o carro. Todo mês ele bate o carro. E eu conheço essa pessoa e sei que ele é muito ansioso. Ele é daqueles que sai de casa assim, 10 minutos atrasado, voando, correndo. Às vezes já bate o carro no portão da saída, né? Porque tá tão atrasado, né? Ele não é uma pessoa capaz, por exemplo, de parar um pouco e dizer, bom, eu vou dormir mais cedo, vou me levantar mais cedo para fazer uma meditaçãozinha, por exemplo, para dar uma respirada, assim, fazer uns exercícios, tomar um banhinho tranquilo, comer um cafezinho, tomar um cafezinho legal e vou sair com 20 minutos para poder dar tempo, trânsito, tudo aquilo outro. Não, ele não pensa assim, essa pessoa que eu conheço. Ele pensa exatamente o contrário. Por causa da ansiedade dele. Agora, por que que a pessoa é ansiosa? Aí nós vamos começar a fazer uma investigação. A pessoa pode ser ansiosa porque ela, por causa da alimentação, né? Eu não sei se vocês já se deram conta que existem vários estudos hoje no campo da alimentação, mostrando que, por exemplo, o açúcar, ele existem tem estudos onde a probabilidade de uma pessoa que come muito açúcar ela se tornar uma pessoa ansiosa por causa do seguinte: o açúcar, a glicose, sobretudo a sacarose, ela dá um pico na pessoa e depois a pessoa decai, né? Eu me lembro quando eu era criança, meu pai ia no supermercado e comprava aquelas balas chachado, chachá. Lá na minha terra ela era assim, né? E a gente botava e ficava comendo aquela bala e pulando na cama. Quando acabava o efeito da bala, dava uma bodeira, como se diz, né? Dava uma deprê, ficava murcho, né? Por causa do açúcar. O açúcar, ele dá um pico e depois ele cai. Acontece que uma pessoa que come muito açúcar, ela está sempre nesse pico e caindo, pico e caindo, pico e caindo. Isso gera uma disfunção no aparelho orgânico, ao ponto da pessoa ou ficar deprimida ou ficar muito ansiosa. Isso é um estudo com relação ao açúcar. E se vocês pararem para ver bem, principalmente para quem é diabético, se você não cuidar o que você compra no supermercado, se tem ou não açúcar, você vai ver que a gente come quase 90% das coisas que existem açúcar, né? Um cachorro quente, por exemplo, a salsicha, se você for ver, tem açúcar, né? A mostarda tem açúcar, o ketchup tem açúcar. A pessoa come um cachorro quente com guaraná, Coca-Cola, um refrigerante, que é muito açúcar. Então, digamos assim que nós como sociedade, a nossa civilização, principalmente ocidental, nós, devido à alimentação, nós comemos muito mal. Isso gera muito, tem como consequência, como karma, doenças. Agora, o que que leva uma pessoa, por exemplo, a não gostar de cozinhar em casa, de fazer as coisas em casa, de levar uma marmitinha com uma comida feita por ela, pela mãe, pelo companheiro, pela companheira, enfim, pelo filho, pela filha? O que leva é porque os pensamentos da pessoa não estão coerentes com as suas emoções e muito menos com as suas atitudes. Ou seja, o que eu estou falando aqui não é certo ou errado. Eu estou trazendo para a pessoa a responsabilidade dela poder promover uma mudança no karma na sua vida. Eu posso mudar o meu karma. Eu posso, se a minha vida está muito ruim, está muito complicado, está muito difícil, é por causa de mim mesmo. Eu tenho que olhar os meus comportamentos, as minhas ações, as coisas que eu falo para as pessoas, para saber se o que está acontecendo na minha vida não é só consequência uma atrás da outra, porque é que nem tu vai jogando lixo na lixeira, né? Chega uma hora que os lixos transbordam, se tu não for lá e pegar o sacolinha, fechar lixo orgânico, se tu tem uma composteira em casa, joga no lixo orgânico, senão tu vai para sacolinha lixo orgânico, lá no lugarzinho de lixo orgânico. Se você não fizer isso, os lixos vão pular para fora. Da mesma forma, né, a gente vai vivendo a vida e vai pensando uma coisa, sentindo outra e fazendo outra, pensando uma coisa, sentindo uma coisa, fazendo, vai vivendo uma vida de incoerência existencial, como eu falei,
vai vivendo assim, né? Vai manipulando aqui, mentindo aqui, enganando lá, puxando tapetezinho aqui, puxando tapetezinho ali, falando mal de um, falando mal de outro, para poder pegar o lugar daquele. Ou seja, essas coisas da vida que acontece com a gente aconteceu também, e aí vai essas coisas tudo. Se a pessoa não cuidar disso, a coisa vai avolumando. O que que vai avolumando? A consequência disso. E a consequência disso pode ser negativa ou positiva. Não importa, se for negativa, você vai aprender na dor. Se for positiva, você vai aprender no amor. Mas de qualquer forma, você vai aprender. Sabendo disso, tem uma chave. Uma grande chave. Quanto mais coerente eu for com aquilo que penso e sinto e ajo, e quando essa minha coerência está alinhada com um propósito maior, e como eu falei para vocês das frequências, e o que me alinha é a frequências mais altas baseadas no amor. Se as minhas ações são baseadas no amor, na compaixão, na solidariedade, né? Na necessidade de querer o bem do próximo, que são frequências muito altas, acima de 200 Hz, quanto mais eu viver essas frequências, quanto mais eu viver essas frequências, quanto mais eu sentir no meu coração a necessidade de ajudar, quanto mais eu tiver ações coerentes de compaixão, de solidariedade, de alegria, de paz, de amor, de clareza, de trazer clareza para as pessoas, de trazer coisas boas para as pessoas, presentes, ensinamentos, livros, enfim, tanta coisa a gente pode fazer. Quanto mais eu colecionar isso na vida, mais a resposta da vida frente a isso vai ser um karma positivo. E o karma positivo, ele vai lavando aqueles karmas negativos que outrora nós criamos e que estão acontecendo e que podem acontecer. Porque o karma, às vezes, ele não acontece na hora. A pessoa, às vezes, é assim. Eu já conheci gente assim, em locais que eu já trabalhei, que a pessoa é de um jeito de, meu Deus, como é que essa pessoa é assim? Depois, anos depois, eu fui encontrar essa pessoa num outro segmento profissional, porque naquele segmento ele estava queimado. Mas enquanto ele não se queimou, ele ganhou dinheiro. Só que depois ele teve que gastar todo o dinheiro dele para poder ajeitar um monte de coisa que, consequentemente. Então, tem coisas que o karma, ele brota só lá na frente. Tem karma lá de trás que vai brotar ainda. Mas não interessa a gente se preocupar com o karma que vai brotar ainda. O que interessa é agora, a partir de hoje, desse momento, deste instante que nós estamos aqui, você começar a pensar coisas boas, de alta frequência, amor, paz, alegria, compaixão, solidariedade. E colocar no seu coração emoções desse mesmo nível e ter ações, gente. Tem tanta coisa que a gente pode fazer. O que tem de gente ajudando com marmitinha na rua? O que tem de gente que ajuda pessoas? O que tem de gente que dá um pedaço do seu dinheiro para ajudar uma creche? O que tem de gente. Minha gente, assim, ó, por exemplo, o Ayrton Senna, eu me lembro quando ele faleceu, eu chorei muito. Eu era fãzão dele, né? Ele era para nós, assim, um ícone, né? E depois que ele morreu, descobriram que ele tinha um monte de ação social. E por isso que a vida dele era daquele jeito, era próspera, era sucesso, era uma pessoa do bem, né? Digamos assim, uma pessoa da luz, né? Para dizer, para ficar mais claro, assim. E então é muito importante começar agora, já nesse momento. Existe uma meditação que é uma meditação muito interessante, né? Eu vou querer fazer aqui em poucos minutos com vocês que estão aí. Então, eu vou pedir para vocês agora, nesse momento, fecharem os olhos um pouquinho, fechem seus olhos um pouco, apenas me escutem quem está aí. Respirem profundamente 3 vezes. Solta o ar pela boca bem devagar, procura se alinhar. Ficar tranquilo, tranquila. Mais uma vez. Solta o ar.
Mais uma vez, inala. Vem vindo até um sorriso, assim, do lugar que a gente chega, né? O lugar tão bom dentro da gente. Agora, conectados com o coração de vocês, procurem jogar na tela mental, através da imaginação, um lugar gostoso. Agora no inverno aqui no sul, um lugar com uma lareira bem grande, bem quente, né? Cheio de cobertores, almofadas, um lugar bem quentinho, gostoso, né? Um cafofinho, né? Bem legal. Fiquem aí um pouquinho nesse lugar, na sua imaginação. Deixa vir um sorriso no rosto, deixa vir um sorriso no rosto. Sorria, sorria para este lugar, sorria para sua criança interior, sorria para você. Agora comece a colocar neste lugar gostoso, quentinho, nesse cafofo de amor, de paz, de alegria. Comece a colocar as pessoas que você ama, seus amigos, sua família, seus filhos, seu companheiro, sua companheira. Comece a entrar um por um e eles vão se aninhando, o sorriso vai vindo no rosto deles. Um encontro de amor, de paz, de alegria, né? Agora, comece a colocar neste lugar as pessoas que você está tendo algum desentendimento, ou que já se desentendeu, que gerou algum tipo de sofrimento para você e para essa pessoa. Traga ela para esse lugar. Coloque ela num lugar ali dentro, junto com as pessoas que você ama. Coloque essas pessoas, é uma, é duas, é três. Vai colocando as que você lembra dentro de você. Vai colocando essas pessoas nesse lugar gostoso, quente, aninhado. Agora você pede para que eles façam um círculo de abraço onde você está no meio desse círculo. E você pede para eles abrirem os olhos, todos eles, seus amigos e as pessoas, seus amigos, familiares, e as pessoas essas que você teve algum desentendimento, algum atrito na vida. E você olha para cada uma e agradece, honra, emana um pensamento bom para cada uma dessas pessoas. Emana, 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 sente, e o sorriso vem no rosto. E aí você vai abraçando uma por uma, dá um abraço caloroso. Não precisa dizer nada, apenas sinta e haja com um único pensamento na cabeça, que é: eu amo você, eu agradeço, eu perdoo, eu confio, eu amo você, eu agradeço, eu perdoo, eu confio, eu amo você, eu agradeço, eu perdoo e eu confio, eu te aceito, eu te aceito, eu te aceito. E vai abraçando essas pessoas. E aí você vai voltando agora, vai abrindo os olhos, vai olhando para cá. Eu agradeço esta oportunidade
de poder ter estado aqui com vocês, cada um de vocês. Eu confio em cada um de vocês. Eu honro cada um de vocês. Esse é meu pensamento. Este é meu sentimento. Eu desejo a cada um de vocês luz, paz, amor, alegria, prosperidade, abundância, clareza nas ideias e firmeza nos propósitos. E eu vou terminar cantando uma música. Estrada minha, caminho acesa em poesia, perto da tua voz, procissão correta. Flecha aérea de sonoridades, poço profundo, teu coração, lugar onde as palavras individuais cumprem sua função em existir no encontro, te encontro. Oh, ei, te encontro. Te encontro, oh, ei. Te encontro, la, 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 la. Ei, estrada minha, caminho a ser em poesias, perto da tua voz, procissão correta, flecha aérea de sonoridade. Poço profundo, teu coração, lugar onde as palavras individuais cumprem sua função em existir. No encontro, te encontro, oh, ei, te encontro, la, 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 ei, te encontro. Te encontro, la, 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 hey. Te encontro.
Então, queridos, uma grande alegria ter estado com vocês. E fica aí uma mensagem que é: você pode mudar assim a sua vida. Se não tá legal hoje, espera um pouquinho. Começa a mudar aqui. Faz essa prática em casa. Muda aqui. Muda tuas ações. E você vai começar a ver que a vida vai mudar, que a vida vai melhorar, que a ajuda vem para quem quer. Não é para quem merece, minha gente. É para quem quer. Gratidão imensa. Desejo a todos uma boa noite de descanso. A gente passou um pouquinho. Agradeço vocês que ficaram aí até o finalzinho. Muita luz, paz, amor no coração. Arrome Takiase. Gratidão.